Aí, 80% de capa esses caras têm. Ah, é? Gostou? Eu tô dentro do jogo, Indy. Meu irmão, o primeiro tem 90% de capa e 400 partida. Caralho. Galera. É mobile? Mobile. Dois. Tá avançando aqui, vai pular. Eu entendi. Deitei. É hack, viado. É hack, viado. Double kill. Caralho, entreguei muito. Deixa marcar da caixa. Eu sou melhor, cara. Eu sou melhor, porra.